acho que tá um processo bem interativo, válido. Se a gente comparar com o trabalho que foi feito no planejamento anterior, né, no ciclo anterior, acho que evoluiu muito, e evoluiu em vários sentidos, né? Desde envolver mais todos os servidores da casa, tanto em questão de treinamento, audiência pública interna, discussão. Né, os coordenadores hoje estão fazendo outro treinamento simultâneo, a gente aqui com outro tema. Eu acho que isso é bacana, né, envolver a casa como um todo. O tempo que temos está sendo bem utilizado nessas discussões, discussões muito interessantes e que envolvem um pouco inteiro da ANEEL, dos coordenadores até todo o ciclo de gestão superior da agência. Eu acho muito louvável a participação assim, efetiva de todos os superintendentes, adjuntos, assessores, tirar a gente dentro da agência para fazer esse trabalho aqui.